Eu tô tentando melhorar minhas peças nesse sentido. Tem uma ilustração que eu comecei a fazer, que eu tô tentando colocar vários elementos assim na peça. Tá incompleta, tá bem no sketch ainda, eu nem sei como que eu vou finalizar. Mas o nome da peça é Fairy Tales, Conto de Fadas. E é basicamente uma fada lendo um livro de conto de fadas para várias crianças que também são fadas. Aí cada uma eu tô tentando colocar uma expressão diferente. Você quer dar uma olhada? Tipo, só porque, sei lá. Claro, claro. Como é que eu faço? Você vai compartilhar onde? Eu vou compartilhar minha tela. Aí eu vejo aqui direto na live, né? Ou eu vejo no Não, você vê aqui Discord? no Discord. Ah, tá. Peraí. Tô vendo tua tela. Tá? Isso. Tô vendo. Enfim, aí foi uma ideia que eu comecei, tá bem no começo ainda. E aí eu tava tipo, deixa eu mostrar aqui, que senão o pessoal não vai saber o que que eu tô falando. Aí eu tava tipo assim, um tá implicando com a outra. Essa aqui tá super distraída, essa daqui é a única que tá prestando atenção na história, a outra encontrou um bichinho e quer ficar com ele. E o outro tá animado com o bichinho. Não sei, eu só quis fazer alguma coisa assim. E aí tá bem no sketch ainda, só na ideia ainda. Aqui no cabelo dela eu coloquei só uma borboleta, mas eu ainda vou acrescentar mais elementos que vão ser várias mechas voando, né, pelas borboletas. Vai ter mais borboletas aqui também, porque eu adoro borboletas. É uma coisa que eu sempre gostei. Aí foi quando você falou, né, dessas peças, eu lembrei dela e fiquei pensando no que eu podia melhorar ainda no sketch, sabe? Porque eu sou muito assim. Não só eu, mas eu vi alguns outros artistas falando e eu concordei, do tipo, você consegue ver se a arte vai ter sucesso, digamos assim, se ela vai ficar boa já na base dela, no sketch. Então, eu ainda tô pensando, sabe? E não sei ainda o que acrescentar. Enfim. Eu tô gostando muito que eu o que eu é, entendo é o seguinte também. Tem muitos temas diferentes acontecendo nela mesmo. Por exemplo, se quer mostrar, vamos dizer, o prazer de uma pessoa lendo história para alguém, e tá todo mundo muito aleatório, porque como você disse, ah, esse não está se preocupando, esse tal. Pode estar um pouco excessivo a distração da missão principal. Por exemplo, às vezes você vai mostrar uma historinha de terror. Tem lá um adulto contando história de terror para um monte de crianças. Muito interessante ver a carinha delas, a reação. Sempre tem um, de fato, meio desconectado ou mexendo com o outro. Tem uma coisinha paralela só. Às vezes tem um assunto paralelo. É interessante. O que eu sinto aí é que tem muitos assuntos paralelos. Parece. É que você me explicou. Me parece, se você não tivesse explicado, que cada um está fazendo uma coisa. E ela não está lendo para as crianças, ela está lendo para ela. Mesmo tendo uma ali olhando. Minha sensação. Posso estar errado, porque cada pessoa pensa, sente de um jeito. Então, talvez eu colocaria mais gente interessada no livro e só um. Uma duplinha tendo uma briga ou uma conversa paralela. Não sei, não sei. Talvez seja uma solução para concentrar mais. Qual é a missão da imagem? É mostrar aleatoriedade, cada um vivendo a sua vida, ou as pessoas vendo alguém contar uma história, o interesse de alguém mais velho contando uma história para alguém mais novo. Quando eu pensei nela, eu pensei algo estilo os meus irmãos. Porque eles. É assim, você tá explicando coisa séria pra eles, estão brincando e implicando um com o outro e, tipo, não tô nem aí pra você. Entendi. E eu também era. Eu sou meio assim, porque eu sou muito distraída. E, enfim.
Foi mais ou menos isso a ideia, mas eu entendi o seu feedback, eu Legal, é vou legal ter repensar. esse paralelo. É legal ter um paralelo, dois aqui discutindo, enquanto outros estão. Dá alguma força principal e uma força secundária. Uma missão principal e uma secundária para a imagem. Né? É que eu vejo que tem muito excesso de aleatoriedade. Para mim, para outras pessoas, pode ser que não. Até porque cada um teve uma vida, né? E pode interpretar de um jeito um pouco diferente. Né? Por exemplo, o cabelo, ele é muito de se movimentar. E aí, uma abelha posada numa ponta de um cabelo que está em movimento, ela poderia estar, por exemplo, no topo do livro, assim, na pontinha do livro, que é mais estável, balança menos. É para onde a menina está olhando, inclusive. E aí do lado tem a borboletinha, como se a borboletinha também tivesse interessada na história. Porque assim eu imaginei que a borboleta está levantando o cabelo dela, está tipo brincando com ela. E não posando no cabelo, já que o cabelo não está estável, ele está em meio a um movimento. Faz Então. sentido. Essa é a primeira vez que eu peço feedback nessa peça. É o que que acontece? É muita vontade da gente botar coisas, informações. A gente quer dar um impacto. Aprender a fazer. Tudo que está colocando ali se concatenar com uma coisa é um grande lance, porque às vezes ganha um pouco de aleatoriedade nesse quesito. Tá. Acho que tá. Excesso de aleatoriedade. Aí se ninguém está prestando atenção, tá a bagunça, ela tá tipo aquela professora chatona olhando assim para um com raiva, tipo, presta atenção. Só tá muito feliz, como se todos estivessem adorando, mas ela tá vendo que ninguém tá nem aí. Então Faz tem um pouco de sentido. desconexão com algumas coisas. É um desenho bonito, mas assim, temos de história que não está ruim, estou dizendo. É muito difícil da crítica feedback em trabalho de profissional, porque não é uma coisa gritante. É esteirinha que vai ser dita, porque é um detalhe. Não é um trabalho de alguém iniciante. É um trabalho de alguém iniciante você dá dicas a ponto de mudar tudo, né? Mas não trabalho já de alguém mais profissional. Não, é isso mesmo, é diquinha, é coisinha boba assim. E, bom, mas é a minha forma de ver. Talvez Não, me ajudou tem pra que ver o que a galera caramba. do chat pensa. É, vou ler já já. Não, me ajudou pra caramba. Deu pra eu entender porque essa peça eu comecei ela ano passado e parei, porque sabe quando você chega num ponto que, pera, não tô conseguindo continuar, porque eu não tô entendendo o que eu tô fazendo. Mas aí eu tive esse momento de pausa e aí eu ainda não voltei pra ela, mas eu quero continuar ela. Só que eu não sabia como. Mas foi bom. Foi bom você pontuar isso. É, sei, vai dando uma olhada, ver o que que. Vai refletindo, pega Beleza. algumas grandes obras, vai dando uma olhada. Tem umas obras incríveis, eu posso dar até o nome de uns artistas da Flandres que fazia muito isso. Tem uns que são incríveis também. São muito bons para isso. Pra esse lance do interesse, uma pessoa contando uma coisa e várias pessoas olhando. Vai ter sempre um que não tá revoltado. Aqui, a gente falando da coisa da história lá. Um cara contando a história e todo mundo ei, olhando. Esse aqui tá aprontando alguma coisa, querendo ver alguém ali. Cada um com a reação. Cada um é uma vida única. Olha esses dois aqui. Aí, vi aquela parte. Muito legal, né, amor? Olha, olha. Minha mulher vê filme assim. Tudo que acontece no filme, ela vira pra mim. Não sei o que, não sei o que. Ela fala, olha, olha, olha. Perdeu logo o momento seguinte. Ela, ai, você é chato. Aí eu volto. Não precisa voltar, precisa, pô. Perdeu da mais maneira, ficou me olhando. Muito engraçado. Olha aqui, ó. Ferdinand Mordmüller. Olha quanta coisa na cena. Tudo aqui. Aqui é um exemplo de várias histórias acontecendo junto. Tá rolando um Paranauê aqui, outro Paranauê ali, outro Paranauê aqui, outro lá. Olha as coroinhas lá. Os coroinha. Esse aqui é o Olavo Oliveira. Muito bonito, Olavo. Muito bonito. Isso aqui me lembrou. Tem umas imagens do Julie Dalloz que podem entender o que faltou um pouco de planos aqui.
mas está muito bonita, que a expressão bonita, bastante variação de etnias, de estilos de trabalho. Olha que maneiro isso. Olha lá, muita expressão facial bem feita. Cotoquinho de gente. Muito bonito, cara. Trabalho muito. Muito cheio de expressão, tá vendo? De carinho, de cuidado. Vamos lá. Tá vendo? Bonito mesmo. Fofinha. Bem bonito. Tá me lembrando Thiago Reusel. Deve conhecer Thiago Reusel. Pela força na expressão, tá vendo? Expressão bem assimétrica, interessante. Aí. Bem bonito. Aquele bonequinho de cerâmica mesmo nordestina. Bem bonitinho. Eles são assim mesmo. Que o I aqui. Maneiro. Ah, bem bonito o trabalho. Parabéns. Isso não é uma crítica, na verdade é um elogio, mas bem bonito. Gostei mesmo. Vocês estão vendo aí? Sim, tá dando pra ver. Tinha Rafael dado. Lima Ferreira. Eita, olha só. Rafael, cliquei já até aqui, ó. Mature content. Mature. Mas também esse ArtStation. Pô, o que que tem aqui para dar um aviso tão grande? Mas pode ser menor que 18 anos, vai. Ficado louco. Então, o. Como é que é o nome, Rafa? Muita coisa que eu mostrei hoje, você já consegue talvez perceber. Vários elementos da grade. Tudo bem que existem expressões que elas tendem a ser simétrica mesmo, como por exemplo aquela balança, esqueci aquela deusa que é a representante do direito, da advocacia. Então você tem às vezes a representação de algumas coisas que você quer alguma simetria. Mas dá para brincar, dá para trazer mais. Dá para trazer mais arco. Enfim, um monte de coisa que você aprendeu hoje é consumir arte boa, cara. Aqui, ó, me perdoem. Eu tô falando assim, mas eu tenho consciência de que o meu trabalho também tá muito aquém do que eu gostaria que fosse. Mas no ArtStation também quase não tem nada que eu queira, que eu veja assim como, cara, meu trabalho tem defeitos, eu quero melhorá-los. Eu quase não venho aqui procurar informação. Eu vou em. Você viu que eu mostrei trabalhos antigos que aqui no ArtStation a galera não superou. Aqueles trabalhos, isso aqui, ó. É um trabalho antigo que a galera não superou. Então, eu pego artes assim que tenha. Por exemplo, você fez a menina. Dá uma olhada naquele Alfonso Mucha, você vai ver quanta graciosidade dá para colocar. Isso dá mais anatomia mesmo. Você vê o pezinho, ó, tá faltando observação. Observação da forma. Entender os pontos onde a forma muda de direção. Planos. Ó, dá para ver aqui, ó, tá bem sem estrutura. Sem estrutura. Atômica, tá vendo? Tudo isso aqui, ó, sem estrutura anatômica. Mas é normal. Até aprender isso, a gente não sabe. A gente só sabe depois que estuda e aprende. Querendo ou não, tá indo bem, tem bom gosto, porque
fazendo uma coisa interessante. Continua estudando, tenta estudar muita observação, anatomia. Tenta se munir de mais graciosidade na arte. Inclusive, que você fez uma menina, graciosidade nas formas. É o que eu posso falar assim, que eu focaria sendo você. Ó, a terceira pessoa. Isso aqui é o terceira pessoa, Felipe de Andrade. Também prefiro terceira pessoa. Dos meus. Aqui eu entendi que ele quis fazer, ó, aqueles pezinhos que vão para dentro, mas deu um probleminha aqui na coxa. Pouca coisa, deu uma amassada. Mas ela tem um rosto muito bonitinho. Estudiosa ali, né? Mars, legal. É, eu não sei qual foi a referência. Entendi que ela. Legal essa coisinha assim. Como essa aqui tá alta, aqui alto. Às vezes eu brincaria, talvez, com uma forma que fosse mais. Ver, inclinado mais aqui assim. E a perna tivesse um pouco mais desse jogo. Na hora de fazer, achei meio duro aqui assim. Você viu hoje muita coisa na aula que você já melhoraria nesse gesturing aqui. Certa dureza aqui. Tudo bem, às vezes usou um concept de alguém que fez assim. Mas até as nossas escolhas de concept. Deixa eu ver aqui. Não sabia. É, eu não sei qual foi a base, mas aos pouquinhos vai. Agora, o rosto está muito bonito. A forma é bonita, cara. Assim, tem bom gosto. Entendeu? Tem bom gosto. Vai longe. Continua estudando. Ó, os rostinhos já estão bem delicadinhos, bem bonitos. Uma expressãozinha. Bem bonitinho mesmo. Ó, fez com a impressão, maneiro. Bonito, cara. Bastante caprichoso. Essa aqui é uma pose simétrica mesmo. A gente tenta, dentro de um limite absurdo que tem, tentar trazer um pouquinho mais de simetria. Como você fez? A mãozinha mais alta, tá mais baixa. Mas realmente é uma pose muito simétrica. Inclusive condiz muito com esse olhar aqui para baixo, né? Ó, bem delicadinho, bem bonito. Parabéns. Boa. Esse foi a terceira pessoa. O Tuque diz, só tem coisa antiga. O Tuque, se é antigo, tira. Não fica fazendo conta propaganda de você, não. Se você achar que tem coisa ali que não te representa mais, deleta tudo. Ô, Rafa, peraí só um momento. Gente, voltou aí? Como é que tá aí? Parece que a live travou aí. Eles estão tipo, cadê, cadê? Cadê a tela preta? Não carrega aqui. É, qualquer coisa assiste gravado, que aqui tá normal. Gravado fica. É, gravado não vai ter essa trava que deu. Ih, ó, realmente deu um delay grande, né? Sim. Alguma coisa aí na internet momentânea? É, eles falaram que voltou. Ah, então beleza, pode continuar. Eu tô aqui com o Tuque Júnior. Aí tu que disse que tem coisas antigas. Tá, pode ser, mas se essas coisas antigas não te representam mais, tira. Tá interessante, ó. Tentando fazer uma pose, uma dinâmica. As formas aqui, a gente vê, por exemplo, tem uma gárgula aqui que lembra um pouco um chantilly, um dragão, não sei. É pensar um pouco mais nas quinas da forma, tentar achar mais referência de pose, sentir um pouco mais a movimentação. Fazer. Não adianta correr. Aquele
Viu como é que eu faço estudo minucioso das coisas? Vai pegando coisas que você ama e vai fazendo estudo minucioso delas. Sabe o que eu acho do ArtStation? Uma vez me perguntaram por que eu não botei nada lá. Bom, primeiro de tudo, assim, eu não estava querendo emprego. Então eu falei, eu vou botar ali. Aí vem alguém me contacta, eu falo, não, eu botei o trabalho na vitrine, mas não quero emprego, não. Porque eu já estava dando aula e fazendo tarefado. Mas o mais importante, assim, tem muita coisa bonita aqui também, né? Tem coisas bem bonitas, interessantes, outras clichês. Ó, isso aqui bem interessante em termos de design. Ó. Quanta mancha interessante que vai fazendo a cabeça fantasiar e tal. Mas assim, não sei se vocês já viram, você pega um monte de freira, bota num convento. 100 freiras. 100. Uma, a menstruação é no início do mês, a outra é mais no meio, a outra é mais para frente, outra mais para trás. Com o tempo, as 100 estão menstruando no mesmo dia, se vocês repararem. Vai sincronizando, não sei como, alguma coisa da natureza. Vão convivendo, não sei se uma sente o cheiro da outra, quando vê, estão todas menstruando no mesmo dia. Por que que eu estou falando isso? Para mim é igual a ArtStation. Um copia o outro, que copia o outro, que copia o outro, copia o outro, que copia o outro, que copia o outro, aquilo vai girando, ficando todo mundo igual. Para mim é como o ArtStation, como se fosse um convento cheio de freira menstruando junto. Então eu tendo a tomar um pouco de cuidado. Mas eu sei, a galera gosta, eu falo isso, é polêmico, porque ninguém, né, fala mal de ArtStation, não é que eu esteja falando mal. Ó, tem coisa muito bonita também. Mas está todo mundo ali. Eu tendo a. Não, peraí, para estar todo mundo ali, eu só vou fazer algo diferente se eu não estiver ali. Eu vou procurar outras coisas também. Até porque a vida inteira eu fui para um fórum de 3D. Estão começando agora. Eu vi essas coisas em fórum, ó, já há muitos anos. Tinha CG Society, vocês não pegaram essa época. Rodrigo Pixel pegou, que ele é um danado. Mas tinha CG Society, que os caras postavam trabalhos assim. Então eu já estou há muito tempo. Eu fiquei um bom tempo só consumindo arte da galera que consumiu a arte da galera que consumiu a arte da galera. Eu copiei você, só que você me copiou. Então eu tô te copiando a sua forma de me copiar. Você copiou você, copiou mim. Tipo um monte de espelho se auto-refletindo, sabe? Aí você disse, tá, mas pro mercado a galera tá querendo isso aqui. Tudo bem, só que às vezes é justamente alguém que vem fora do mercado que chama atenção porque tinha uma outra forma de ver. Não sei. Eu só tomo cuidado de não, disso aqui não ser minha única fonte de pesquisa. Às vezes eu venho aqui e falo, cara, os caras às vezes fazem umas texturas bonitas. Quero olhar, quero ver. Ó, pô, legal esse render aqui. Isso aqui é o quê? Marmoset? É o quê? Pô, tem uma textura legal. Pô, isso aqui, esse couro. Então eu procuro coisas aqui pontuais. Mas eu também procuro em outros lugares. Aí tem gente que diz, cara, eu adoro musical. Pra mim, eu amo musical. Pô, pega do musical muita coisa interessante que você vai conseguir trazer para o seu trabalho. Então, se você achar que precisa de outras referências, vai, não fica só aqui. Ó, eu percebo, Tuque, uma certa pressa, uma certa ansiedade em resolver as coisas, ó. São formas ansiosas, são meio algumas coisas que podia ter um pouquinho mais de calma e carinho são resolvidas um pouco rápido, tá meio amassadinho, o que é comum. Meus modelos no início ficavam muito amassados, aliás, até hoje se eu demoro e fica, mas e tem um talento absurdo, tem muito talento. Aliás, todos vocês que apareceram aqui. Interessante a hard surface, amarro. Ó, bonita, algumas formas da perna aqui tão bonitas, ó. Algumas formas, esse braço aqui deu molinho um pouquinho, mas esse aqui já tá mais bonito. Ou seja, ó, já tá começando a saltar uma área ou outra que dá para ver que tá bem resolvida. E deu um pouquinho de mole nesse, ó. Me parece que esse aqui também foi ansioso. Mas é trabalho antigo, né? Como você mencionou.
Ah, fez um estudinho do Frazetta. O que você acha que já dá para mudar com o que se aprendeu hoje? Reflita. Não precisa mexer nela. Só reflita. Reflexão é muito importante. Pra gente sair, não ficar preso no mesmo canto. Ainda tá travada aí, é? Como é que acha? Para algumas pessoas sim, para outras não. Aí eu não sei o que pode ser. Aí tem gente que voltou ao normal, tem gente que não voltou. Mas para um monte de gente tá normal, aí ó, voltou pro Antônio, mas não voltou pro Rodrigo. Depois só vendo a gravação no finalzinho, porque só foi agora, né? Será Essa que. foi agora. Ó, me perguntaram aqui, Rafa, qual o seu corte de cabelo? Asa Delta. Asa O Delta. único indivíduo que em pleno 2021 ainda corta asa Delta. Aí voltou pro Rodrigo, voltou pro Antônio, voltou pro Tuque. Ó, o Edu. Edu, eu conheço. Eu falei do Edu na live. Eu acho que ele tava aí já. Aí o Edu, tô sempre falando com ele. E o Edu, o que eu tinha dito para ele na época que, ó, 9 meses atrás. Eu falei para ele tem uns 3 meses, dois, sei lá. Eu falei, ansiedade em resolver as formas com velocidade. Você vê aqui, ó, talento. Carinho, amor pelo que faz, cuidado, zelo, mas ainda tinha um pouco. Também está começando, né? Não dá para dizer que é só ansiedade, que ela vai dizer, ah, tá meio resolvido rápido. Não sei. Às vezes está começando e, de fato, meu modelo amassava muito até eu começar a ter controle. Mas quando eu. Tô falando mais pelo que eu conheci do Edu. Ele fez uma cabeça e falei, cara, tá com ansiedade. Aí o Edu sabe, falei, ó, segura aqui. Passa aqui melhor, pensa, comparou aqui, ainda não comparei, então não pula. Segura, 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 que a vontade de pular e para frente, segura, segura, segura. Ele fez um modelo maneiraço, quando terminar ele vai botar aqui. Danado ele. Ó, uma armadura, bonitinha. Adoro isso, essas armaduras antigas. Ó, você vê, né, que ele varia bem o tipo de estudo. Eu acho isso legal. Tem gente que fica, ah, você tem que focar numa coisa só. Acho que nós, seres humanos, não somos tão limitados assim, não. Acho que tudo isso te ajuda a ver essa paciência para fazer isso aqui. Agora, vê a mão, ó. A mão, as proporções, mas são coisas mais antigas. Depois que eu fiz as conversas com ele, ele começou a ter muito mais calma na observação. Ele mesmo olha para isso aqui e já sabe o que pode mudar. Esse é o José Filho. Tem um trabalho aqui. Eu não sei quem são esses personagens porque eu não fico seguindo muito o que tá rolando. Sou velho, né? Coroa. Mas ele tá com isso aqui interessante, ó. O que tá interessante. Essa pose, né? É uma pose interessante. O que acontece aqui, né? Que um braço flexionado assim, ele faria aqui, ó, vamos supor, o ombro. Ombro aqui assim, peito. Ele ia fazer isso aqui, ao pico. Bíceps. Ia cair, ia ter um espacinho aqui, ó. Vamos supor que você tem aqui, ó. O dorsal aqui assim, a parte do tríceps, né? Pegando aqui assim, e aqui ia ter, vamos dizer, esse espaço. Acontece na contração, inclusive, né? Se fizer um, vamos dizer, uma mãozinha assim, tipo,
contraindo lá o bíceps. Alguma coisa assim, até esse espacinho. Aqui ele ficou muito alongado. Ficou um pouco. Um probleminha ali. Algumas formas terciárias, eu sinto que você já não tem paciência. Você se preocupa com as primárias, mas os detalhes finais você faz meio assim, ai, tô de saco cheio disso. Dá pra sentir, tá vendo? Também tem a coisa de estar começando. Eu tô falando isso porque, pela qualidade dos seus primários, eu já vejo que você não é garoto novo. Tu já tem uma boa experiência. Então vejo que o acabamento você já está meio de saco cheio, já não aguenta mais cultura. É o que eu estou percebendo, é o que dá a impressão. Mas se é outro motivo, eu já não sei. Estou dizendo, a impressão é essa. Entendeu? Agora, é um trabalho interessante, ó. Já tem uma boa pose, uma boa curva. Corra atrás para você detalhar a pele rápido, não ficar horas fazendo porinho por porinho. Tudo bem que isso aqui é para colecionável, então são as coisas mais brutas mesmo para sair na impressão. Então não sai. Mas se fosse para game, alguma coisa, começa a pegar a pipeline de usar scanner para poro, né? Comprar lá na 3D Scan Store, por exemplo, e pegar um mapa de poros e bup, aplicar tudo a isso. Quando for para uma coisa mais de game, né? Aqui são poros mais realistas. Aqui às vezes você quer uma coisa mais bruta com impressão. Mas eu sinto, ó, que tá amassado aí, não tem o. Podia estar com aquele vincão mesmo aqui, ó. Cortadão mesmo, que é a colisão da pele. Mas tá muito no caminho certo. Mesmo, assim. Para mim, tá muito no caminho certo. Inclusive, a qualidade do teu trabalho. Eu fui ter depois de bons anos de estudo. Ah, tem que Não pedir pro tive pessoal mandar de facilidade, não. novo, né? Galera, manda os links de novo. Quem ainda não foi. É, eu perdi aqui, ele não mostra tudo, né? É, não. Só pra mim que ele. Peraí, deixa eu ver se até pra mim se resetou aqui. Resetou também. Então pra mim não mostra mais. Galera, manda de novo os links. Dando uma esticada aqui. Esse aqui vai. Tem um aqui, Renato. De novo, o Lupito perguntou. Ou foi outra pessoa. Qual é o seu nome de corte de cabelo? Asa Delta. E, né? Vamos lá. Na minha época, isso era o Tchan. Quando eu tinha meus 14, 15 anos, o Tchan era asa delta. Os caras falavam assim, pô, queria ter cabelo liso para cortar asa delta. Aí o nego botava Neutrox. Galera que não tinha cabelo liso, botava Neutrox. Piava aquela pasta no cabelo, chegava a ficar pingando aqui nas costas. Para tentar botar o asa delta. E eu tinha raiva de ter cabelo fino, eu lavava com sabão de coco para engrossar. Nossa. Engrossava na hora ali, porque fica meio palha, né? É, fica. Só engana, só ilude. Sim. A pessoa, pô, joga um asa delta, Rafa. E eu jogava Elvis. O cabelo era Elvis Presley. Era. Topetão mesmo com. Teve a moda, vocês não pegaram. Teve a moda do Elvis Presley. Nossa, peguei muito. Botava já o Bozana, fazia mó topetão assim, ó. Ia lá na frente e voltava. Rapaz. Esse negócio de tirar fotos só te complica no futuro. Sabe quando o policial fala assim, você tem o direito de ficar calado, porque tudo que você falar pode ser usado contra você no tribunal. Então, você tem o direito de não tirar foto de si mesmo, porque tudo que você tirar vai ser usado contra você no futuro. Naquela época não tinha essa história de ficar com o celular tirando foto. Então ninguém vai ver meu cabelo Elvis Presley. Vai ficar na imaginação. Mas alguém pode desenhar seu cabelo, Elvis Pode Presley. desenhar. Agora hoje é asa delta.
Jezadel. Ó, Alex Su. Ah, ele fez o dinossauro lá da casa. Ah, fez outras coisas também. Bonito, Alex. Opa, esse rosto aqui tem um pouco de. Eu sinto no todo aqui uma expressão meio morta. Falta mesmo quebrar a pele aqui, eu fazer a dobra mesmo com vontade. Me parece que tava legal, mas de repente deu um smurf geral, assim. Meio com medo disso aqui. Eu tava até conversando com o Elter. O Elter falou: Rafa, vamos fazer um cursinho baratinho com a galera assim de 4 sábados. Fazer um rosto, texturizar, renderizar. Eu vou até tomar a liberdade aqui de mostrar o do Hugo Buarque Vasconcelos, o modelo dele, até porque ele postou em vários lugares hoje. Então. Ah, não. Entreguei para ele, né? Enviei para ele. Mas, enfim, mostrar o lance da texturização direitinho. Fazer uma forma bem eficiente para você testar teu modelo. Porque dá para ver um excesso de mancha aqui sem controle. A testa está pequena, né? Aqui não tava. Aqui na hora que fez o cabelo, colou. Mas foram bons estudos. Tá? Foram bons estudos. Depois eu vou passar lá com calma na Academy. Dando a. Ih, tem um meio. Ah, eu gosto quando isso aqui, ó. Mature. Aí vai ver, não é nada. É a foto de um pé. É. Dedão tá grande, pronto. Já proíbe. Aqui, ó. Alex, pô, bonito, cara. É interessante essa coisa meio cyberpunk que você fez. Essa brincadeirinha. Ó, legal. Interessante essa variação. Essa vontade de criar coisas bem diferentes, ó. É, se inspirou na estética cyberpunk. Não sei se copiou uma coisa específica, mas se criou. Muito legal, porque. Isso aí. É isso aí que vai fazendo se desenvolver. Essa vontade de explorar coisas. Essa é a grande chama. Opa, vamos ver? Ah! Negócio ali. Danadinho você, hein, Alex? É um mangá, né? Bem bonitinho. É, dá para brincar mais com a graciosidade das coisas. Não é questão de exagerar, mas é brincar mais com as formas. Daria para. Não tá ruim, não. Dá para puxar um pouco mais algumas coisas. Está bonitinha, tem um rostinho legalzinho. É difícil fazer esses mangás. Eu, particularmente, não sou muito fã da estética mangá. Eu sei que as pessoas me odeiam quando eu falo isso. Mas isso aqui tá bem bonitinho. Tá me lembrando um pouco aquela. Sakimichan, Sashimikan, sei lá, salmão É Saki completo, não Michan lembro. mesmo. É isso, né? Saki Michan. É. É, ó, lembra bastante a influência dela ali, dos tipos de rostinho que faz. A Temaki é braba, faz as pinturinhas dela. Bonito. Eu vejo muito com cara de boneco alguns mangás. Me parece um boneco. Então sou um pouco. Mas aí é muito pessoal isso. Não tem nada a ver com a realidade, dizer isso é assim. Não, não. E eu aqui. Eu gosto de fazer alguns desafios. Como é que eu faço um seio parecer grande sem ser gigante? Aí tem coisas na postura e tal. Mas tá bonita. Tá bem bonita, tá com o cabelo bonito. Danadinho você, tá? Danadinho. É.
Control, legal, tá com boa expressão. Boa, cara, tá indo bem. Tá bastante interessante. Com o tempo você vai aprender a deixar o rosto com mais força na comunicação das massas, sabe? Faltam algumas quebras de plano interessantes que podem projetar melhor o modelo. Essa área aqui é uma área que poderia ter volume, mas ela é muito achatadinha. Eu sinto, por exemplo, essa pelezinha fininha aqui, uma vontade muito grande de fazer um nariz que é real, ele só tá, né, um pouquinho mais redondinho. Mas como tem pouco espaço para ele, eu não sei se você se baseou em algum específico. Mas você vê, por exemplo, você vê às vezes um rosto em que tem pouco espaço para o nariz, é um rosto bruto como esse, pouco espaço para o nariz, né? Cara, às vezes nem joga nariz, joga só dois furinhos aqui, ó. Interessante a beça, eu boto o nariz aqui em cima. Fica legal a beça. Ele meio que tentou caber aqui nesse pedaço com o nariz meio de brinquedo. Ou pode ser um nariz mais de gorila. Coisa assim, para combinar um pouquinho melhor. Mas são coisas que, assim, são anos. Eu também não atingi. Eu tô criticando, mas eu também não atingi o nível que eu queria. Tá muito longe ainda. Mas a ideia é que com o tempo você vai envelhecendo, né? Então, a quantidade de referência que você já viu, já consumiu, aí vai ganhando a chamada maturidade artística. Os seus modelos, eles são, para mim, né, eu acho que eles estão indo bem, estão no caminho certo, mas tem uma coisa que só o tempo vai dar, que é a maturidade artística mesmo. Vai fazendo coisas baseadas em artes profundas, assim que você veja, assim, que te chama a atenção, cada vez mais você vai se tornar sensível em perceber elas. Ó, eu tinha dito que eu não era fã de mangá, mas o rapaz aqui, o Wilson Jardim, ele dentro do tema, gostei muito da exploração. Muita variação de cor, de expressão, de personalidade. Essa personalidade aqui é completamente diferente das outras. Brincou bem aqui com curvas. Ó, de lado que dá para ver a curva dele, que é bem grande. Brincando aqui, ó, com as peças bonitas, trabalhando uma luz, sabe, um carinho, uma que estilização legal essa quem fala nisso. Aparecendo aqui do lado. Mas um carinho muito grande em trabalhar a luz. Olha lá, a expressão, o cuidado, o amor que está sendo colocado aqui nas coisas. Ó, dedinho aqui assim, o outro mais para baixo, tentando variar a forma. Pode dar um pouquinho mais dobra de roupa. Vai fazer bem. É muito interessante o carinho e cuidado em cada coisinha que faz, ó. Muito capricho. Ó. Isso aqui no Japão é uma sensação assim absurda. Até personagens famosos do mangá estão botando na rua como se fosse um monumento, assim, de cobre. Ó, trabalhando bem as cores, ó. Muito carinho, muito bem. Boas escolhas, tá vendo? De cor.
de expressão, de pose. Só acho que ele de frente, a pose da perna tá ruim. Ah, sabia. É, não sei, né? Ele deve estar rodando, não é isso? Ah, mas o que aconteceu aqui? Essa perna tomou, essa coxa tomou a frente dessa. Deu um probleminha aqui, ó. Isso não aconteceria. Por exemplo, você tem aqui uma perna, você tem a outra que vai estar no lugar dela, na dobra. Assim. O que aconteceu aqui? Eu percebi que essa perna aqui, a outra fez isso, ó, e saiu aqui assim. Olha lá, o que aconteceu aqui? Desestabilizou um pouco. Pouca coisa, bem pouco. Eu também sou chato. Mas olha o carinho com isso, com as cores. Consegui resolver bem, né? Porque o mangá foi feito para funcionar em 2D. E não é todo mundo que consegue resolver ele em 3D, e você resolveu muito bem. Muito capricho que tem isso aqui, né, nos seus trabalhos. Cara, bota amor na coisa, bota capricho, não tem outra. Ó, estuda mais dobras de tecido. Estude que vai ser legal. Entender melhor como é que elas funcionam. Ó, bem bonito. Interessante a beça. O carinho, o amor que você coloca nas peças. Essa aí ficou linda. Uhum. Tipo, dá pra Cheio de ver o personalidade, sentimento. né? É, o sentimento Sim, ela dela ali. feliz tocando. Sim. Olha o pezinho, como quem vai dar naquela. Bater na pontinha no chão, né? Ou tá meio que no meio de um andar. Bem bonitinha essa estilização. Que já não é exatamente como os outros mangás que ele estava fazendo. Já tem aqui uma exploração de um outro. Uma exploração. Esse aqui é o concept. Deixa eu ver. Esse pode ver agora. Ah, é da Letícia. O aluno da Letícia. Então, esse concept é seu? Tá muito bonito. Mas a interpretação para 3D também ficou bonita, Bessa. Cheia de personalidade, ó, dobra de roupa, ó. Tem que estudar dobra de roupa que você tá um pouquinho perdidinho nela, normal. É bem complicado mesmo dobra de roupa, mas também quando pega, entende, vai. Ó, bem bonitinho isso aqui, ó. Cara, pra galera que é viciada nesses personagens, isso aqui o cara compra sem nem ver. Ó, muito capricho, tá vendo? Muito carinho nas coisas. Gostei muito disso. Do capricho dele. Parabéns. É, ele Parabéns falou mesmo. que o concept é dele. Lindo. Excelente desenho. Muito bonito. O Rafael tinha visto já, né? Aquele rapaz do. Acho que tem o do Antônio. Renato Antônio, não é isso? Não, esse aí você ainda não falou, né? Do Renato. Não, o Renato Antônio não. Agora só Antônio? É, o Antônio Melo, ele mandou, deixa eu procurar, que aí eu te mando. Aqui, ó, encontrei. Vou te mandar no Discord. Ah, eu acho que eu vi aqui também, Antônio Melo. Isso, viu? Ah, beleza. Show demais. Jaime Oliveira. O DJ É me isso aqui. mandou. Ele faz procedural, ele mandou. Né? Isso aqui é o. Você fez no. Direto aqui no Blender? Ou você usou o World Creator? Ele fez Esse aqui, ó. direto no Blender. World Creator. Aqui, ó. World Creator. Fez direto no Blender, né? Eu cheguei a fazer uns estudos disso. Deixa eu ver se eu acho aqui. Butter Class. Foi no dia 2 ou no dia 3? Dia 3. É isso aqui? Não. Esse é o dia 1.
Deixa eu ver. Não, esse é o dia 2. Dia 4 que eu fiz isso. Foi. Eu cheguei a fazer uns também no Blender. Eu tava começando a pegar o Blender para testar. Eu cheguei a brincar com essas coisinhas. Muito bom. Gostoso demais. Ó. A nuvem eu fiz no ZBrush. Legal. Você colocou aquele Node Preset Volume para deixar ela meio transparente ou não? Isso, Colocou? isso. Ah, Ó, eu legal. trabalho assim, ó. Como é que ficam meus materiais, ó? Tudo organizado. É, chato pra caramba. O velho. Aqui, ó. Os materiais são todos assim. Deixo zona, não. Detesto zoninha. Tem um YouTuber, não sei se você conhece, Alex P. Não. Ele Sei faz também não. cada environment no Blender que eu fico de cara. Depois eu te mando o link. Ou o Olha. Rodrigo vai mandar. A Rodrigo é. Eu sei que é incrível os concepts dele, assim. Ele faz no Blender. E aí depois ele faz um paint over, coloca alguns efeitos assim. É muito interessante. Ó, se eu botar aqui, ó, Boost Academy, será que é aí? Deixa eu ver se é aqui. Será que é isso? Não, tem nada a ver com isso. Acho que é Deixa eu ver, 3D Boost. Boost. 3D, é 3D Boost, é isso? Ou CG É, CG Boost? Boost aí, CG. Será que é isso? É esse. Isso, é esse mesmo. Então, tem um rapaz, deixa eu ver se esse cara, esse curso aqui, ó. Vou te indicar. 100% Blender, sem plugin. Cara, são mais de 400 vídeos. São vários capítulos. Cada capítulo é um cenário. Aqui, ó. Vai. Ó. Olha lá. Iceberg, ó. A boniteza. Não é caro, não. Não é caro, não. E assim, tudo. Vai falar de luz, vai falar de textura. Olha lá. Olha a qualidade das cenas. Aí, ó. Deixa eu mostrar aqui. Olha lá. Bonito. Então, você gosta? Aqui, ó. Capítulo 14 aí. Não para, não. O cara é um dos meus. É um dos meus que faz vídeo pra caramba. Sem dó. 79 dólares. Barato, né? R$ 400. Uma coisa que tu gosta. Que é muito vídeo mesmo, assim. Ele é bem calmo, assim, pra explicar. Vale a pena. Então, vou botar aí no chat. Vou botar agora. Ih, mas eu não tô. Como é que eu vou botar no chat? Eu não tenho. Não tem conta. Manda Não tem pra mim conta. no Discord que eu coloco. Sim, já. Você não Poxa. tá logado na Pronto. Twitch, né? Vou jogar aqui. Já joguei aí. Beleza. Essa foi boa. Você tá offline. É, tomei-lhe um toco ali da parada. Tá, deixa eu ver aqui. Antônio Melo, ó, Antônio. Antônio também me lembrou outro rapaz. Tudo muito bonitinho, ó. Carinho nas cores, em tentar fazer projetos bem diferentes. Dá asas à imaginação, ó, que bonitinho, ó. Bem caprichoso também. Bom, deixa eu ver uma coisa aqui. Esse projeto é desse ilustrador aqui, né? Um outro rapaz. Então, seu trabalho tá bem bonitinho. Mas olha, tem coisas aqui nesse concept que são bem apaixonantes, que eu acho que não pegou. Mas fez um.
Você deu uma solução bem diferente. Aí pode dizer, ah, não, eu quis dar a minha interpretação e tudo bem. Só que tem coisas aqui que se fosse puxar um pouco mais, ia perceber, o formato do olho é muito diferente, mais curtinho e distante. O jeito como olha e tal, realmente dava para puxar um pouquinho mais. Mas ainda assim, bem bonito. Falta curva aqui atrás, a inflexão aqui, ó, para depois descer. Faltou um probleminha ali. Ó, parece que é mais curvo, o rosto mais alongado. Mas ficou bonito. Solução que você deu, querendo ou não, ficou bonito. Então as coisas no concept aqui que são bem apaixonantes. Mas ficou bonito. Ah, esse aqui eu lembro. Cheguei a ver. Escolando ali, ó. Bom, já que a mão dela, provavelmente ela estaria com a mão inclinada assim, ó, descolando. Movimento mais na diagonal. Mas interessante, estou vendo assim a variação. Ó. Esse projeto também está bem legal. Ó, bastante cuidado, capricho, variação de trabalho. Está indo muito bem, Antônio. Pega as coisas que você acha linda e começa a fazer uma reflexão grande em cima desses trabalhos que você acha muito bonito. Uma reflexão do que, o que existe em alguns trabalhos que eu acho lindo e que eu não pego às vezes, que eu não presto atenção. Interessante também o projeto. A pose é aquela. Tem certeza que fez na pose A e depois foi posar e não mexeu muito com medo de estragar. Dá para ver que ela tá um pouco durinha. A mãozona assim toda aberta, sem nenhuma graciosidade. Dá uma olhada também naquilo que eu mostrei do Alfonso Mucha, que tem graciosidade nas formas. Para mim, eu acho que falta bastante. Olha lá, tá vendo a esplanadona? Mas ok, é isso mesmo. Trabalho de 4 anos atrás. Isso aí é coisa que aos poucos vai aprendendo mesmo, não tem jeito. Agora, eu só acho que eu cliquei. Ué, qual trabalho é esse? Ou eu tinha olhado já outra pessoa? Ah, não, é aqui, ela mesmo. Mas tá de parabéns. De parabéns. Florianópolis. Muito capricho. Muito capricho. Gostei de ver. Renato Antônio. Pantera Negra mais cartunzado. Essa simplificação de cabelo. Não achei tão legal, não. Acho que ficou faltando refletir um pouco mais de. Como seria uma melhor solução para o cabelo? Mas ficou fofinho ele. Mas ficou fofinho. E aí tem algumas coisas assim, uns amassados na forma, que dá para sentir que com o tempo você vai melhorando mais. Tem um modelo aqui, ó. Se esse olho muito estourado em branco, cuidado, perdeu um pouco de tridimensionalização. Tem umas coisas que eu percebo. Você tem um futuro muito grande na arte. Bastante coisa. Tem umas coisas aqui, ó, quando a gente. Você vai resolver a forma secundária, as terciárias, eu sinto uma certa agonia, uma certa pressa. Posso estar errado, estou falando o que eu sinto ao ver o modelo. Às vezes você fala, não, pô, boto maior paciência nisso. Aí é questão de refletir, pô, por que que ele achou que eu fiz, que eu faço os secundários e principalmente os terciários meio rápido, assim, tipo, acabou já, vou. Então eu vou refletir um pouco se eu não. O que tem de acontecendo? Quer ver? Por exemplo, aqui. O cabelo tem um volumezinho primário legal. Aí chega no secundário, que pinceladas assim, 2 minutos.
tentou resolver. É a sensação que eu tenho. Gostei da mãozinha, hein? Mãozinha dele. Eu sempre acho que as suas terciárias estão um pouco corridas, um pouco sem paciência para elas. Eu acho, tem que ver se é isso mesmo. Mas você está desenvolvendo um estilo legal que tem um realismo um pouco cartunizado. É interessante, vai, manda bala. Manda bala agora, é aquilo. Tudo faz parte de um processo. Com um amadurecimento artístico, porque não adianta pedir para uma pessoa que está começando já pensar em todas aquelas curvas que eu mencionei, composição, um monte de personagens, e aquela coisa toda que eu fiz hoje. Aquilo ali está um pouco à frente. Com o tempo vai ganhando maturidade, com o tempo. Isso aqui parou de me saciar depois que eu fiz várias vezes. Aí parou de me saciar. Você está no teu tempo ainda, está fazendo as formas. E tá indo bem. Parabéns, ô Retardo. Boost, boost, boost. Conseguiu colocar o link aí? O Rodrigo já tinha mandado. Rodrigo Caralho. é. Pixel não presta, não. Olha lá, tem um monte de link do Pixel aqui, ó. Um Tem. atrás do outro. Ô maluquinho danado. Essa metralhadora. Esse Rafael Lima eu já vi. Ah, sim. É, teve Ah, deixa eu alguém ver. que mandou, gente, que ele não viu ainda. Ô, Rafa, sabe o que isso aqui me lembrou? O Museu La Specola. Eu fui lá. Lá em Florença. La Specola, esse museu aqui, ó. Fofo demais. Olha ele por dentro. O que que eu digo que isso me lembrou? O La Specola. Vou lhe mostrar, ué. Florença, La Specola. Dá uma olhada no naipe das paradas. Deixa ele carregar, ele leva 10 anos. Deixa eu olhar aqui. Já começa por aqui, ó. Já para. Vendo? Olha isso. Não sei se vocês estão vendo aí o negócio subindo em tempo real. Alguns disseram que travou, né? Não sei. Esse museu é bem interessante. Está tudo atrás do vidro, porque isso é peça antiga. Isso deteriora com a facilidade monstruosa. Mas ó, tem que ter estômago para ver, hein? Já aviso. Qualquer coisa, fecha o olho. Aí, ó. Muito legal isso. Tem uma cena, assim, eu com o celular, era um vidro muito reflexivo, tendo que correr. Mas tem uns negócios assim doido lá. Uma guerra lá, uma pessoa comendo a outra. Comendo, que eu digo mesmo, literalmente, mordendo assim, arrancando pedaço. Tipo um monte de canibal lá. Cara, você é maluco. Maneiro isso. Olha lá. Negócio meio doido. Olha isso aqui. Todo comido. Meio zumbi. Eles fazem uns negócios doidos assim no museu. São peças bem antigas. Feitas em silicone. Aí. Isso eu filmando. Maneiro, né? Sim, teve uma exposição, não sei se você já viu essa, que eles
traziam corpos de verdade, só que, sei lá, Sim, fizeram um esquema lá. body worlds. É, e. Body worlds. Esse aqui. Sim, eu fui nessa exposição, nossa. Aí eu fui lá fora, eu comprei um livro. Comprei o livro dele. São pessoas de verdade. Foi, porra, se eu encontrar o dono aqui, falar, dono, chega aí. Quando eu morrer, vou deixar assinado aqui que pode me usar, tá? Me deixa aí, ó. Chutando a bola aqui com a camisa do Vasco. Camisa do Entendeu? Aí, ó. Esse aqui era o Van Damme. Nervoso, né? De saber que isso andou. Isso andou, isso falou, isso teve uma vida, isso teve uma história. E ele tá ali, não é uma representação. É o cara mesmo. É o Sim. próprio cidadão. A É pessoa, ela estranho. pode doar, né, o corpo dela. Tipo, ela É, eu pode vou fazer escolher isso. ser cremada ou ela pode escolher, tipo, ser doada, etc. Eu vou fazer isso, mas ó, morre aqui, hein? O que que acontece? No Brasil é brabo. Se tu falar assim, ah, eu queria usar o meu corpo aí pra esse Body Worlds. Pum, amanhã já te matam, já entram em contato com o cara e vendem. É. Aqui é foda mesmo. Ah, tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. Ó, Antônio Meira escreveu, tô nervoso. É quando eu tava vendo o do Antônio aqui, ó. Muito bonito. Sim. Antônio Meira é danado. Bem bonito mesmo. Coisinha, né, gente? É, gente, ó, eu ia acordar às 5, mas agora eu vou ter que me virar e ficar um pouquinho mais na cama. Mas é. Pô, maneiro. Mas deu pra conversar bastante, né? Deu, Ó, 8 nossa. horas e 10. Barrei alguém? Barrou o Rodrigo, a gente já até mandou um monte de emoji aí já. Ah, eu sou o campeão? Meu amigo, eu não entro em nada pra perder, não. Eu sou. Rapaz. Campeão, primeiro lugar. Gente, primeiro lugar. Eu achei que nunca ninguém ia barrar o Rodrigo. Ô, Pixel, você Sim. conserta o ranking aí, tá? Eu sei que você Não. tinha botado o ranking antes aí. Pode mudar. Agora o Rodrigo vai ter que fazer live de 24 horas, né? O povo já tinha falado. Se o Rafa passasse, ele ia ter que fazer live de 24 horas. Ferrado, cara. Tá ferrado. Vai dormir na frente da live. Olha lá, ele tá querendo só avisar pro lado dele, ó, e fazer só a metade, ó, 16, 16 17. horas. Que isso, Rodrigo? Faltam 8 aí. Malandro. Caramba, e olha lá, tem um monte de guerreiro aí ainda. Meu Deus, gente, vocês são os guerreiros. Tem 38 doidos, né? É, Quem tava teve que 40 sair, vê agora. depois o. Sim, não, ficou um tempão. Chegou a 1 da manhã, tinha 100 pessoas ainda, 110 ainda, 1 da manhã. Aí eu, caramba. Mas é porque Pô. agora já é 4 da manhã e tem 39 doido aí. Vê se a galera rever pelo menos a parte que eu mostrei as coisas no ZBrush, né? Ah, eles vão rever com certeza. Eu fui olhar meu canal, eles clipam, porque na Twitch tem como você clipar, né, as partes que você quer salvar, etc. E aí a pessoa pode ir lá e clipar uma parte que ela queira, sabe? É bem legal. Eu gosto muito de fazer stream na Twitch por causa disso, assim. A interação que você tem, as brincadeiras que dá pra fazer. Aqui no meu caso eu deixei o alert box bloqueado, porque senão ia ter muita coisa na tela, sabe? Aí eu deixei ele bloqueado, mas durante as streams você pode fazer umas brincadeiras assim pro pessoal mandar coisa na sua tela, é bem legal. Oh, maneiro. Bom, Rafa, Maneiro. você já quer ir, né? Já Opa, ultrapassou. já barrei todo mundo com É. missão cumprida. Missão cumprida, olha só, Rodrigo. Rafa, muito obrigada. De verdade, foi incrível.
A gente tá feliz pra caramba. Com certeza, essa semana aí, as próximas semanas vai ser só falando da sua live aqui na stream. Uma da manhã, Imagino. 130 pessoas vão ele falando. 130, é. Tava bem cheio, 1 hora da manhã o povo tava aqui, os guerreiros. Imagina, fico feliz aí com o carinho de todos vocês. E vamos embora falar de arte assim, a gente vai falando quando vê barra até o Rodrigo Pixo. Sim. Tá vendo? Barra o Felipe, barra todo mundo. Não, você foi pro primeiro lugar, o Rodrigo foi pro segundo e o Felipe foi pro terceiro. A gente pode continuar até eu equiparar a soma dos dois. Olha só. Tô brincando. Não, mas fica aí. Véio aqui tem idade já. Fica aí o convite pra Live 2.0. Sempre que você precisar, eu organizo, faço a mesma divulgação, porque a gente chegou. Eu acho que a gente chegou a 160 pessoas online. Assim, foi bastante, sabe? Ainda mais pro meu canal que ainda tá crescendo. Foi bem legal. Então, olha lá, mandando o seu link infinito. Então, Ô, assim, sempre Pixa. que você precisar, quiser organizar alguma coisa, eu divulgo, eu dou um jeito, a gente chama de novo todo mundo. Faz os compartilhamentos infinitos nos meus stories, que eu reposto todo mundo. A pessoa compartilha, eu reposto. É isso, Rafa. Muito obrigada. Aí eu que agradeço a vocês aí, todos que estão aqui, a Vicky pelo convite. Se for fazer um 2.0 continuação, você vai ter que pedir para a galera assistir 1.0. Tá bom, eu peço. Nem que seja só a parte das modelagens lá. E aí, o próximo, se quiser, eu posso fazer uma esculturinha de dois personagens. Se for botar aí, ó, 6 horas online, vamos dizer, 6 horas dá para fazer um negócio inteiro. Dá, Batendo papo e fazendo. sim. E aqui não tem limite assim de tempo, como você viu. Precisando de mais tempo. De repente dá até pra colocar alguém na call também, se você quiser chamar alguém. Você gosta de, sei lá, conversar também. Não tem problema não. Show, show de bola. A gente marca aí um dia. Vai ser legal. Vai ser legal. Eu posso mostrar uma peça inteira. Não preciso fazer poro, né? Mas dá pra fazer uma cena, pelo menos com dois personagens. Pode ser inventado, mas com algumas referências assim de. E fazer o que eu fiz hoje, só que numa peça inteira e depois refinar um pouquinho. Sim. Já dá para depois jogar uma luz assim no marmoset ou no blender. Pra ver como é que estão ficando as sombras. Tudo direitinho. E já é um estudo bem legal, assim. Agora, de novo, a pessoa tem sempre que saber qual parte que ela tá, para depois ela não acabar fazendo estudos muito pesados, às vezes, para. Porque ela pode entender agora, entendeu? Às vezes um passinho de cada vez. Assim, a vida passa muito rápido, mas dá tempo de fazer muita merda, gente. Entendeu? Dá tempo de fazer muita besteira. Então aproveitem, vai devagar, que dá tempo de fazer muita coisa. Não se preocupa, não. Sim. Bom, galera, eu vou encerrar aqui para liberar o Rafa. Coitado, não vai nem dormir, vai ter que acordar às 5h30. Boa noite para vocês. E até a próxima. Deixa eu encerrar aqui. Boa noite, gente. Beijo grande. Tchau, tchau.